Natal chegando e muitas crianças começaram a receber os presentes do Papai Noel dos Correios. Campanha que há 30 anos une a empresa e a população em uma corrente de solidariedade. É isso mesmo, Ana. E ainda dá tempo de participar, hein? O prazo final para adotar uma cartinha e fazer uma criança feliz vai até 20 de dezembro. Hoje, crianças de uma escola pública do Distrito Federal foram beneficiadas por essa iniciativa. Acompanhe aí na reportagem. Ansiedade no olhar de mais de 400 crianças da Escola Classe 215 de Santa Maria, no Distrito Federal. Todas esperando pelo bom velhinho. A alegria foi geral quando ele chegou carregando a sacola de presentes. Papai Noel veio atender aos desejos de quem acredita na magia do Natal e não economizou nos pedidos. Eu pedi de Natal um caderno, também pedi um kit de canetas da ponta fina e um estojo, porque para mim é o básico mesmo. A Tatiana é diretora da escola e acompanhou de perto o momento. Emocionada, contou sobre a importância desses presentes, já que muitas dessas crianças vivem em situação de vulnerabilidade social. Aqui a gente mexe com o sonho, né? Com a magia. Então, assim, você poder proporcionar essa magia é muito importante, porque eles passam a ver que tudo pode se tornar realidade, que os seus sonhos podem se tornar realidade. Então, é fantástico a gente ter essa experiência e poder proporcionar isso para os meninos, porque eu tenho certeza que é construir memórias, né? Então, isso vai ficar para sempre lá na emoção deles, no imaginário deles, como uma realidade que foi alcançada. Este ano, o Papai Noel cumpriu a promessa e não decepcionou ninguém. É o que diz o aluno Enzo. Agora vamos ver o que é? Vamos ver, abre aí. Aqui tem um negócio de pintura, tem a cola, apontador, a borracha, giz de cera, também tem uns lápis, canetinhas. Era tudo que você queria? Sim. A aluna Ana Caroline recebeu a camiseta do seu time favorito e tem certeza que foi uma boa menina no ano. Na minha opinião, eu fui uma boa aluna. Eu sou uma das alunas mais quietas dessa sala. Há mais de 3 décadas, o Papai Noel dos Correios faz a alegria de crianças de escolas públicas, orfanatos, creches e instituições de todo o país, com presentes e solidariedade. Quase 190 mil cartas já foram adotadas na campanha do Papai Noel dos Correios deste ano, mas ainda dá tempo de participar. Nós temos até o dia 20 ainda. Ainda tem cartas que não foram adotadas. Então, nessa reta final, é importante que a gente sinta a aproximação do Natal e que, de fato, a gente vá até uma agência, pegue uma cartinha ou entra no site dos Correios. Não vamos deixar nenhuma criança sem presente esse ano. É levar uma bola, levar uma boneca, levar um carrinho, fazer uma criança sorrir nesse final de ano e ver que a gente consegue realizar o sonho das crianças, que às vezes é muito pequeno, mas se a gente se juntar, é possível. E mesmo que no seu estado as cartinhas já tenham sido adotadas, os Correios podem entregar a doação para crianças de outras regiões que ainda não foram contempladas. As informações estão no blog do Noel. E o Natal para mim significa o nascimento de Jesus, amor, alegria, felicidade para todos.